Olá, galerinha do YouTube. Fala e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E adivinha uma coisa? Estou indo pra cachoeirona. Estou no carro, como vocês podem ver. Já se reunimos todos. Já estamos indo. Por isso eu vou dar aquele cortezinho e eu já volto. Ai, gente, desculpa, eu teve que voltar por causa dessa minha irmã aqui, ó. Quer dar oi pra vocês? Oi! Ó a música. Irmão. Peraí, gente, já volto. Eu vou colocar uma música mais da hora aí pra vocês, gente, o que é música. Já chegando, mano. Do Plertaus, né? Ana, quer ir junto, mãe? Não acredito, mãe. A tia Ana pode. Eu lembro bem na minha infância, eu já fui formada. A Ana pode. A tia Ana pode. Vamos lá pegar o... Eu estou indo! Aqui tem um Desse lago que solente, o acampamento todo começou. Minha mãe fingiu em todo segundo com ela acabou. E depois se voltou. Jason, alguém já te disse? Eu voltei pra se vingar. Ninguém sobrevive. Menos que você grita. Eu já volto aqui. Falou, e fui. Eu já volto. Eu vou dar um corte. A música, gente. Laura, para de mexer nesse copo. Você tem que pagar pra entrar. Ô, Camila, criança paga também. Feel cat beauty now. Laura, deixa o copo quieto. Na hora que vai for beber, esses copos tão sujos. Aí sim, hein, papai. Você tá falando? Eu queria curtir o carro. Não cabe. Tá? Quando nós for embora, você fica aqui com o tio Paulo. Ó. Daí o meu. Edição. Selma é de menina? Tá, vai pegar o meu. Feel cat beauty now. Feel inside the world. Feel cat beauty now. É da minha mãe esse óculos. Põe aí dentro, ó, da bolsa aí pra mãe. Aqui, ó. Feel cat beauty now. Garrafinha 2. Tá, eu vou Agora? Eu peguei e falei assim, cadê esse Eu tirou, porque eu fiquei lá dentro. Vou tomar? Eu falei, vamos. Ela saiu correndo. Corre! Fica O que foi? Ela esqueceu, vamos pegar o negócio. Ela, o quê? Calma, mãe, vou pegar ela. Aí ela vira, acredita que você correu pra pegar isso. Tô 9 anos, tá? Eu já volto. Eu vou dar aquele cortezinho. E eu já volto.